Olá, boa noite para você. Uma troca de tiros entre policiais militares e três criminosos terminou com uma pessoa morta. O caso foi na zona sul de Manaus. Este vídeo, obtido pela reportagem, mostra o momento em que o mecânico, identificado apenas como Edson, aguardava sentado na frente da oficina onde trabalhava, na Avenida Tefé, zona sul de Manaus. A imagem é fechada. Eram 6h39 da manhã. De repente, ele leva um susto. Coloca a mão na barriga e depois cai. Em seguida, o mecânico é socorrido por moradores. Os bandidos passaram com os policiais. A gente olhou pra cá, quando a gente viu, o rapaz tava no chão aí, né? Já sangrando, aí eu corri pra lá e aí veio um rapaz que parou no carro aí e falou: cara, bota ele no meu carro aí, com sangue mesmo. Aí eu peguei, chamei com a ajuda do outro cara. A gente colocou ele dentro do carro e o rapaz levou ele. O mecânico foi baleado durante um tiroteio entre policiais militares da 3ª Companhia Interativa Comunitária e três jovens que estavam armados dentro deste carro roubado. Edson não resistiu e morreu minutos depois no hospital e pronto-socorro, 28 de agosto. O que a gente deu pra gente perceber que quem veio atirando foram os policiais, né? Que vieram atirando de lá. Aí, bala perdida, né? Aí pegou no rapaz aí que tava esperando aí abrir a loja aí pra trabalhar, né? Os três jovens, Isaías Custódio, Danley Handrey Oliveira e Alex Leone Lima, foram presos minutos depois. Mas os policiais militares da 3ª SICOM não quiseram falar sobre o tiroteio que terminou na morte do mecânico. A gente recebeu ordem de não estar passando mais informação, sabe? Essa ocorrência. Os três homens e os policiais prestaram depoimento hoje pela manhã no primeiro DIP. Policiais militares alegam que teve troca de tiros, porque eles efetuaram dois disparos contra a guarnição da Polícia Militar. Os policiais militares revidaram os disparos. A Polícia Civil apreendeu o revólver dos suspeitos e também as duas pistolas dos policiais que estavam na ocorrência. Agora, o delegado deve aguardar o resultado do exame de balística, que vai comprovar se o disparo que acertou o mecânico partiu da arma dos suspeitos ou dos policiais. Tanto os meliantes podem responder esse homicídio, como também os policiais podem responder se for comprovado que o disparo saiu da arma deles. O laudo balístico das armas deve sair em 30 dias. O mecânico trabalhava há pouco mais de um mês nesta oficina. A dona da oficina disse que ele era do Pará e tinha se mudado para a capital com a esposa. Sempre ele chegava cedo, do jeito que vocês viram no vídeo aí. Ficava sentadinho esperando. Era um bom trabalhador. Nunca tenho queixa nenhuma dele. Isaías, Danley Handrey e Alex vão responder pela tentativa de homicídio contra os policiais, porte ilegal de arma de fogo e receptação. O corpo da vítima da bala perdida na manhã de hoje foi identificado agora há pouco por familiares. É de Edson dos Santos Santiago, de 38 anos. E uma proposta de emenda constitucional quer estabelecer um teto para os gastos públicos. A PEC 241 está no Senado para ser analisada. Aqui no Estado, a proposta tem causado polêmica. O Sindicato da Educação do Amazonas discorda da PEC proposta pelo presidente Michel Temer. Então é um retrocesso no que diz respeito à educação. Nós tivemos avanços significativos nos últimos 12, 13 anos e agora esses avanços vão cair por terra com essa PEC 241. Já o Conselho Regional de Medicina aprova a estratégia do governo para equilibrar a economia do país. O Brasil está falido, está com uma dívida tremenda, tem que colocar o país nos trilhos e é um remédio amargo que todos vão ter que tomar. Botar a casa em ordem é um ano, dois ou três, não sei quanto tempo. Colocou a casa em ordem, nós vamos ter que então começar a administrar com honestidade. A ideia da emenda constitucional é estabelecer um teto para os gastos da União, municípios e estados. Ou seja, quanto vão poder gastar com, por exemplo, educação, saúde, segurança pública. Para este economista, a medida é necessária. Nós estamos aí com o PIB com 70% comprometido com a dívida bruta e nós temos aí um gasto público chegando em 51,5%, enquanto a receita está em 14,5%. Ou seja, a balança está totalmente desequilibrada. Entre a população, há quem concorde com a PEC. É hora de economizar, entendeu? Não gastar, entendeu? Né? Estamos, bem dizer, estamos na UTI ainda, né? Bem dizer, né? Agora que estão começando a respirar um pouco, né? O texto da emenda prevê a terceirização dos serviços fins, como por exemplo o de professores. E mais, se o teto for ultrapassado,
Os salários dos servidores públicos vão ser congelados e os concursos públicos suspensos. O que se vê hoje são desvios, não de milhões, mas de bilhões. A corrupção tomou conta desses dois setores. A PEC já passou pela Câmara dos Deputados por 259 votos a favor e 116 contra. Agora, a proposta de emenda constitucional vai para o Senado, para ser analisada em dois turnos. O último será no dia 13 de dezembro. Para a PEC ser aprovada, 49 dos 81 senadores precisam concordar com a proposta. Se isso acontecer, a emenda vai para a sanção do presidente Temer. Se a PEC for aprovada, ela só poderá ser revisada daqui a 10 anos. Outro detalhe é que para a educação e saúde, o limite de gastos só vai valer a partir de 2018. Apesar das polêmicas, uma coisa parece ser unanimidade. O caminho de volta aos trilhos passa pelo combate à corrupção. E nesse domingo tem o segundo turno da eleição para prefeitos de Manaus. E como este ano o voto é biométrico, é preciso que o eleitor fique atento caso haja falha na leitura. Os detalhes com a repórter Mariana Rocha. Olá, Priscila. As 3.322 urnas eletrônicas já foram levadas aqui do TRE aos locais de votação. Esta é a primeira eleição no estado do Amazonas com o sistema biométrico. No primeiro turno, algumas pessoas não conseguiram votar nesse sistema, mas a gente vai explicar aqui o motivo com o secretário de Tecnologia da Informação aqui do TRE, Rodrigo Camelo. Rodrigo, o que aconteceu, na verdade, no primeiro turno que muita gente não conseguiu votar com a biometria? Bem, tivemos 16 substituições técnicas de urna, algumas delas por motivo de sensor biométrico, mas algumas outras por problema realmente técnico. O fato é, o sistema está programado para tentar reconhecer em 4 tentativas a sua digital. Contudo, mesmo que isso não aconteça, você vai estar assegurado o seu direito de voto. Tá certo, muito obrigada. Vamos tentar simular aqui uma votação? Então, estou aqui, pode ser, botar o dedo aqui. Já, vamos lá na urna, opa, aqui ó, para vereador, como foi no primeiro turno, vou votar aqui em um candidato, estou votando aqui no Curupira, e para prefeito, aí no Boto Cor-de-Rosa, é, aqui deu certo, né, na minha sessão no primeiro turno eu consegui na segunda tentativa. Então, a gente só lembra o eleitor que no próximo domingo, além do título eleitoral, é preciso levar um documento oficial com foto, sem esse documento não é possível votar. Mariana Rocha, para o Jornal em Tempo. Moradores de uma comunidade no Careiro Castanho, às margens da BR-319, estão preocupados com a chegada de novas famílias vindo de outros estados, como Rondônia, Mato Grosso, Paraná e Espírito Santo. Veja na reportagem de Marquinhos Pereira e Anderson Luiz. Comunidade Céu Azul, quilômetro 137 da BR-319. Ela fica bem perto da sede do município de Careiro Castanho. Aqui moram 40 famílias. A maioria chegou há 16 anos, quando a comunidade surgiu. Só que agora os moradores têm visto a população aumentar. Seu Arlindo é do Conselho Comunitário. Ele conta que as famílias chegam durante a noite ou pela madrugada, em caminhões. Caminhões coberto de lona com pessoal, famílias, às vezes famílias que realmente precisam também de uma moradia, mas às vezes também aparecem pessoas também já, eu acho que se aproveitando da situação das pessoas que estão precisando. Muitos querem primeiro conhecer a área. Foi o que esse agricultor fez. Colocou as malas no carro e viajou 2 dias de Porto Velho até aqui. Vou ver se eu pego um terreno aqui, construir uma casinha e buscar a família e vim para cá. Ele diz que outras famílias se preparam para fazer a mesma viagem. Querem mudar para cá. Mais para frente a gente vai trazer muda de banana, criação de gado, a gente tem lá, vai trazer tudo para cá. A chegada de novos moradores preocupa a dona Rosana, líder comunitária. Como nossa comunidade hoje ela não tem estrutura para isso, mas a gente tem tentado fazer um trabalho de organização, de receber essas famílias legais, né, para que elas tenham onde plantar, onde elas tenham onde conviver com a sua família, tirar o seu sustento, seu alimento do seu trabalho. A dona Rosana e os comunitários chegaram a permitir que novos moradores construíssem casas aqui. O problema é que a área verde no entorno da comunidade começou a ser invadida. Estão desmatando lá para dentro?
Estão começando, que eles são agricultores, né? Eles chegaram então, aqui. Eles estão vindo limpar a área para trazer as famílias? Isso, para trazer a família e trazendo semente já de lá. Segundo os moradores, a 2 quilômetros daqui, toda a área verde foi degradada. A invasão avança floresta adentro. Toda essa área aqui já foi desmatada. As famílias começaram a chegar há pelo menos 2 meses. Equipes vêm na frente para preparar a área. Aqui, por exemplo, é um lote. Ele foi limpo e está pronto para a construção de mais um barraco. As árvores maiores foram derrubadas e algumas mudas de plantas preservadas. E agricultores ainda trabalham na área. As famílias que chegam são de estados como Rondônia, Paraná, Mato Grosso e Espírito Santo. Esse agricultor capixaba passou primeiro por Humaitá, no sul do Amazonas. Não conseguiu trabalho por lá e decidiu seguir viagem pela BR-319. Subi lá na minha realidade. Aí eu vim com o irmão de lá, ele é pastor, vai montar uma igreja ali perto onde eu estou fazendo. Aí ele vai... Me falou que aqui tinha esse local de terra, né? Era muito mais fácil, perto da BR, então eu caminhei com ele para cá. O Ministério Público Federal pediu à Polícia Federal, ao IBAMA e a outros órgãos que tomem medidas na região. E deu prazo de 2 dias para que eles informem quais serão as ações e de 10 dias para o envio de um relatório sobre o que foi feito. Hoje, policiais rodoviários federais e o delegado de Polícia Civil do Careiro Castanho estiveram na área. Eles conversaram com os moradores. O proprietário do terreno, que fez a doação para vocês, ele me procurou, preocupado com essa situação. Nós viemos fazer a verificação, de fato procede a questão da invasão além dos limites do que havia sido doado. E a gente vai adotar as providências necessárias no tempo oportuno. A família da Maria Aparecida conseguiu uma área de terra com a comunidade. Ela é do Mato Grosso, o marido do Espírito Santo. Eles viviam em Rondônia e estão aqui desde agosto. Um amigo do meu marido que morou aqui, nem daí, falou assim, nossa, lá tudo que plantar você vende lá, tudo é muito bom pra cá. Aí foi fazendo a cabeça dele, aí ele falou assim, não, vamos embora pra lá. Aí decidi mais na hora, falei, vambora, aí vendemos. Tinha os trenzinhos que tinha lá e viemos. Aqui ela cultiva uma horta, tem de tudo e o resultado do plantio já começou a aparecer. Você acha que daqui a quanto tempo vai conseguir colher? Tem ideia. Uns 30, 40 dias ainda eu acho que vai. Porque até essas mudinhas tiver grande já vai demorar. Lá em Rondônia tinha plantação assim ou não? Tinha, todo lugar que nós moramos nós plantamos. Para ela e quem chega, a 319 é a rodovia da esperança, do futuro. Mas para outros, o cenário de desmatamento é sinal de preocupação ambiental. A gente fica por aqui. Não esqueça agora, o Jornal em Tempo também é transmitido pelo Facebook. É só clicar na página do Em Tempo e assistir. Uma ótima noite para você e até amanhã.